Tour com Crisium, Nervo Chaos, é nóis, Satanás. Hã? Fala aí que tá pegando aí. Maluco, micose na orelha aí já, hein? Conseguiu trocar? E na micose aí, ó. Que isso? Ah, tá. Memo, dictofilia, se llama Alt Maiorem. Satana Gloria! La Paz, Bolívia, 1.100 metros de altura! Difícil até pra respirar, hein, mano, mas tamo aí, ó.
o remédio. La medicina, não, la medicina, essa é medicina para 4 metros de altura. Thank you.
último show da tour latino com o Crisium. Caralho, logo mais tá no palco. Pirâmides e